ama a palavra de Deus? Abra sua Bíblia comigo no livro dos Provérbios. Livro dos Provérbios, capítulo 3, versículos de 1 a 4. Na semana passada, eu trouxe uma mensagem aqui, e logo no iniciozinho dela, eu falei que era um feijão com arroz, um feijãozinho com arroz. Mas parece que ficou bem temperadinho. Eu ouvi tantas palavras de incentivo em relação àquela mensagem do domingo passado, tantas pessoas dizendo que foram abençoadas por ela. Se você não estava aqui, acesse o nosso site, veja na internet ou compre o DVD para você ser abençoado também. Hoje eu trago outra palavra simples, tomara que tenha um efeito parecido com a de semana passada. Eu quero pensar com você sobre alguns fatores para o sucesso. E quando eu falo de sucesso, eu não falo só de sucesso profissional, financeiro. Uma pessoa bem-sucedida não é só aquela que financeiramente se dá bem na vida. Pelo contrário, a gente vai ver que alguns fatores desses não tem nada a ver com finanças ou não tem nada a ver com riquezas. Mas eu quero ver com você alguns fatores para o sucesso. Capítulo 3, nós vamos ler alguns conselhos de Salomão, conselhos de sabedoria. Filho meu, não te esqueça da minha lei, mas guarde no coração os meus mandamentos, pois eles prolongarão a sua vida por muitos anos e lhe darão prosperidade e paz. Que o amor e a fidelidade jamais o abandonem. Prenda-os ao redor do seu pescoço. Interessante, não é? O amor e a fidelidade não abandonam ninguém, mas é preciso prendê-los. Há uma atitude nossa aí para com as coisas que Deus nos dá. E lhe darão prosperidade e paz. Que o amor e a fidelidade jamais abandone. Prenda-os ao redor do seu pescoço. Continuando. Escreva-os na tábua do seu coração. Então você terá o favor de Deus e dos homens. E boa reputação. Confie no Senhor de todo o seu coração. E não se apoie em seu próprio conhecimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos, e Ele endireitará as suas veredas. Amém? Essa é uma palavra para nós começarmos a meditar. Feche os seus olhos, vamos orar. Senhor, nós estamos diante da Tua palavra, de um trecho tão pequeno, mas nós cremos que há um manancial vindo dele, vindo dela, e nós te pedimos que o Senhor possa nos revelar a cada um de nós, segundo a nossa experiência de vida, segundo, Senhor, as nossas necessidades, segundo, Senhor, a Tua palavra que é única, que é indivisível, que é plena, que o Senhor possa falar aos nossos corações a Tua vontade para nós nesta manhã, as Tuas orientações para nós esta manhã. Nós nos submetemos à Tua palavra, nós dizemos que ela é bússola para a nossa vida e te pedimos, Senhor, que o Senhor possa falar com o nosso coração, que está aberto, Senhor, para ser semeado nesta manhã. Em nome de Jesus, nós te declaramos o nosso amor e a nossa fidelidade à Tua palavra. Nós oramos assim, em nome do Senhor Jesus, e que o povo de Deus diga amém. Amém. Irmãos, o que será que determina o sucesso na vida de qualquer pessoa, acima de toda outra coisa? Qual será o fator que determina que uma vida seja bem sucedida? Volto a dizer, quando eu estou falando de sucesso, eu não estou falando de fama, eu não estou falando de dinheiro, de endinheiramento, de enriquecimento. Eu não estou falando desses padrões mundanos, egoístas. Eu estou falando de sucesso no sentido de ter uma vida abençoada, de ter uma vida plena, de falar como pôde falar o apóstolo Paulo: combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé, dizendo que tinha cumprido o que ele tinha determinado, cumprido o que era para ele fazer, cumprido a vontade de Deus na sua vida. Porque o maior sucesso que eu posso alcançar, o maior sucesso que você pode alcançar, é alcançar a vontade de Deus para a tua vida, alcançar a vontade de Deus, o plano de Deus para a sua vida. Que a nossa vida possa ser o desenrolar efetivo do plano de Deus. Como a palavra falou aqui, que a fidelidade nos siga, mas que a gente amarre a fidelidade ao nosso pescoço, que a gente haja, que nós tenhamos atitudes para que isso aconteça. Então, qual será o maior fator
de prática, a maior consideração na nossa vida para que nós tenhamos uma vida aprovada, uma vida de sucesso, uma vida de acordo com o plano de Deus para cada um de nós. Qual será o fator? Eu pensei aqui alguns, e os quais eu refuto junto com você. Será que é o dinheiro que vai nos trazer sucesso, bem-estar, vai nos fazer plenos do plano de Deus para a nossa vida? Certamente não. Certamente não. Não é simplesmente o endinheiramento, não é simplesmente o enriquecimento que vai fazer com que uma vida seja uma vida de sucesso ou não. Embora a sociedade que está aí fora, que nós estamos inseridos nela, embora um dos valores principais da sociedade, um dos valores principais do mercado, entre aspas, é a busca incessante pelo dinheiro. Tanto é assim que a Bíblia contrapõe, dizendo que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Não é o dinheiro que é a raiz de todos os males, mas o amor ao dinheiro. E tanto é a raiz de todos os males que o dinheiro, a busca excessiva pelo dinheiro, a busca, a ganância pelo dinheiro, ela produz guerras, sempre produziu guerras entre nações, produziu guerras entre pessoas, produziu guerras dentro das famílias, dentro das casas. A busca excessiva pelo dinheiro muitas vezes gera o contrário do sucesso, gera o insucesso, a infelicidade, gera a adversidade, gera o problema. Segundo fator, será que o pressuposto para se ter sucesso é a educação? Também não. Educação é muito importante, tanto no aspecto de caráter, de personalidade, quanto no aspecto cultural, da educação formal. É muito importante você estudar. É muito importante você ter uma boa educação vinda da sua família, dos seus pais. É muito bom você ser alguém fino, delicado, no bom sentido, de bom trato. É muito importante que você saiba como se comportar de maneira sóbria, de maneira elegante. Isso faz parte do conteúdo cristão. Mas será que é só isso que vai trazer sucesso? Não. Existem pessoas que são doutores em algumas matérias, que fizeram faculdade, que têm uma ampla cultura, e cultura é algo muito bom, informação é algo que você precisa ter, é algo que você precisa buscar, mas só isso não vai fazer de você uma pessoa plena, não vai fazer de você uma pessoa totalmente preenchida. Somente isso não é capaz de trazer para você a integralidade da vontade de Deus. Deus tem algo muito mais profundo do que dinheiro, do que educação, do que cultura. Deus vai além. Deus te dá o dinheiro que você precisa para ter uma vida digna. Deus te dá a cultura, te dá a oportunidade para você adquirir educação e cultura. Mas Deus vai além disso. Amém, amados? Então estude, busque, leia. Mas saiba que isso não é suficiente para que você tenha uma vida bem-sucedida. O que será que faz então a pessoa ter uma vida bem-sucedida? Será que são as oportunidades? Aproveitar as oportunidades faz parte. Para ter uma vida bem-sucedida, é preciso se aproveitar as oportunidades. Você, por exemplo, hoje de manhã está aproveitando uma oportunidade que a vida está lhe dando de prestar culto a Deus junto com os seus irmãos. E isso é um privilégio, amados. Eu estava falando que o pastor é missionário. Nós estávamos falando no gabinete, ele estava falando para nós, e é verdade, que na África já há um estabelecimento tão grande do Islã que há uma dificuldade muito grande de ser cristão. Há um combate, cristãos estão morrendo no mundo inteiro por causa da sua fé, porque não podem se reunir como nós estamos reunindo aqui hoje. O avanço no Oriente Médio da Primavera Árabe, como você ouve na televisão, pessoas encantadas com a Primavera Árabe, nada mais é do que avanço do Estado muçulmano, da religião islâmica sendo empreendida nos países, sendo uma lei de Estado, uma teocracia islâmica, muçulmana. E isso é muito ruim, porque é o início das perseguições, e as perseguições já estão chegando perto da gente.
Você, você vai ser chamado de fundamentalista religioso. Já ouviu essa expressão? É uma expressão da moda, para chamar o crente de fanático. Mas nós somos fundamentalistas bíblicos, sim. Nós cremos que a palavra de Deus é a nossa única regra de fé e de prática. Amém? Então isso para mim é um elogio. Da maneira como é colocado, é uma ofensa. Mas o termo ser fundamentado na Bíblia é um elogio. É um belo de um elogio. Então não se indigne, não. Porque é o inimigo falando que você é uma pessoa que crê na Bíblia. Isso é muito bom. Mas é simplesmente aproveitar as oportunidades? Não. Existem pessoas que aproveitaram determinadas oportunidades na vida, mas mesmo assim são pessoas que não alcançaram sucesso, não alcançaram o bem-estar, não alcançaram a plenitude daquilo que Deus tem para elas. Aproveitar as oportunidades é algo fundamental, muito bom, muito importante, mas não é só nisso. A vida é mais do que isso. A vida é mais do que dinheiro, mais do que oportunidades, mais do que cultura, embora todas as três façam parte. Será que para ser uma pessoa de sucesso, é o fundamento, é ser uma pessoa que frequenta a igreja? Também não. Existem pessoas que frequentam a igreja, que se dizem crentes, mas são pessoas de extremo insucesso. Até são pessoas que contradizem aquilo que elas mesmo se insinuam ser. Nós vivemos dias em que existe casamento gay sendo feito na televisão com a bênção de, entre aspas, pastor. Nós vivemos dias assim. Isso vai melhorar ou vai piorar? Vai piorar. Parece sucesso, não é? Para aquelas pessoas que estão envolvidas em determinada apresentação, é um sucesso, é o alcançar algo que elas planejaram, desejaram, mas na verdade, diante de Deus e diante de um prisma eterno, é um baita de um insucesso, é uma baita de uma frustração. Então, ser membro de uma igreja, mesmo sendo uma igreja extravagante, ou sendo membro de uma igreja séria, ser membro de uma igreja não significa que você vai ser uma pessoa bem-sucedida. Necessariamente não. Envolve muito mais... Desculpa, irmãos, ainda estou com aquela tossezinha do resfriado. Envolve muito mais do que você frequentar uma igreja, do que você assistir a um culto. Aliás, eu não vim aqui para assistir o culto. Nós viemos aqui para oferecer culto ao Senhor. Amém? Então você não veio aqui para ouvir a palavra, você veio aqui para participar e receber da palavra. Eu também. Vai muito além, é muito mais profundo. Não é nem mesmo fazer parte de uma igreja. Não é somente isso. Vai muito além. A resposta a essa pergunta, qual é o fator básico para o sucesso, qual é o fator básico para você ser bem sucedido, vai além disso. Se chama atitudes, se chama decisões. O que vai evidenciar que você vai ser uma pessoa bem-sucedida ou não são as decisões que eu e você tomamos no nosso dia a dia. Decisões em função de tudo o que se nos apresenta nas oportunidades que Deus nos dá e também nas oportunidades que o mundo nos dá. Deus nos dá oportunidades, mas Satanás também nos dá oportunidades. Não se esqueça que Jesus começou o seu ministério sendo tentado por Satanás. Ele foi ao deserto, ficou 40 dias em jejum no deserto, e no final desses 40 dias, Satanás se apresentou diante dele, oferecendo uma série de situações que pareciam levar um homem ao sucesso. Se você se prostrar e me adorar, eu te darei tudo isso. Interessante que tudo isso, tudo que estava ao redor, não era propriedade de Satanás. Mas mesmo assim, ele ofereceu o que não era dele. Ou seja, ele ofereceu uma ilusão. Ainda hoje, Satanás trabalha com ilusões, propondo às pessoas. Não caia nas ilusões de Satanás. Tudo isto te darei. Ele não podia dar. Satanás, amados, trabalha até hoje com as ilusões de dar aquilo que ele não pode dar. Você quer ver um exemplo bem claro disso? Trago a pessoa amada
em 3 dias. Já te falei uma vez que tem pessoas que são mais extravagantes ainda no aspecto da mentira satânica e colocam assim: traga a pessoa amada em 3 horas. Já viu isso? Serviço expresso, motoboy de Satã. Não sei se você viu, há pouco tempo atrás foi preso um sacerdote que propunha esse tipo de 7-1, né, de estelionato. Esse é um verdadeiro 7-1, como outros também. Mas a tentação de Satanás, a proposta de Satanás, sempre é uma proposta ilusória. Eu queria ver a aplicação das nossas atitudes em relação a alguns aspectos da nossa vida. Primeiro, a nossa atitude determina a nossa maneira de viver a vida. O texto de Provérbios fala sobre isso. A nossa atitude determina a maneira como nós vamos viver a nossa vida. Amados, ninguém aqui pode ser responsável pela vida do outro. Cada um de nós é responsável pelas suas atitudes. Interessante é que o ser humano, ele tem sempre a tendência de repassar as responsabilidades, de fazer como Eva fez. Não fui eu, como Adão fez. Não fui eu, Senhor, foi a mulher que tu me deste. Não, Senhor, Eva falou, não fui eu, foi a serpente que me enganou. Nós sempre tentamos repassar as nossas responsabilidades, mas atenção, você é responsável pelas escolhas que você faz. Você é responsável pelas sementes que você joga na terra e pelo consecutivo retorno, colheita. Você é o responsável. Tem um texto bíblico que eu queria que você fosse comigo, em Provérbios, capítulo 23, versículo 7. Na NVI diz algo diferente, mas eu me baseei na versão Revista e Atualizada. Diz assim: como um homem pensa em seu coração, assim ele o é. Como um homem pensa no seu coração, como um homem se vê no seu coração, assim ele o é. E essa palavra é interessante você guardar para os momentos em que você se vê de maneira errada. Provérbios 23, 7. Porque vai haver momentos na vida, amados, em que você vai ser tentado a se achar uma pessoa sem saída, a se achar uma pessoa sem condições de sair de determinada crise na sua vida. Mas, querido, lembre-se que você pode ser até incapaz sozinho, mas que existe um Deus que você serve, que mora dentro de você, que habita dentro de você, e que se você não tem a saída, o Senhor tem a saída para te dar. O Senhor tem a escape, o Senhor tem o caminho para fazer. Nós somos individualmente responsáveis pela nossa visão de vida. Você é responsável por isso. Você é responsável pela maneira como você vai conduzir a sua vida. Se você tem se sentido num beco sem saída, saiba que toda estrada, todo caminho tem uma saída. Que o Senhor é quem ilumina os nossos passos para a gente ver a saída. Se você tem vivido momentos de dificuldade, momentos de tribulação, se você se encontra encurralado em algum canto, saiba que o Senhor tem condições de mostrar para você um caminho a ser perseguido, e procure a Ele, pergunte a Ele qual o caminho a ser tomado, que Ele vai falar ao seu coração. Você crê nisso aí? Diga um amém, meu irmão. Amém. Mas nós somos responsáveis pelas nossas escolhas. Nós vivemos hoje diante de um mundo, de uma situação em que os jovens, nós vemos cada vez mais jovens abandonando seus estudos. E embora esse não seja o único fator de ser bem-sucedido, mas é um fator altamente importante. E essas escolhas são escolhas erradas. Nós vemos uma época, desculpe, em que vemos pessoas desperdiçando bons empregos. Pessoas que estão trabalhando, pessoas que têm a oportunidade de trabalhar e que abrem mão de determinados empregos que Deus lhes proporcionou, que Deus abriu portas. Tome cuidado para você não estar fechando uma porta que Deus abriu. Tome cuidado para você mesmo não abrir mão de algo que Deus te deu, que você possa ter discernimento. Nós vivemos épocas
de oportunidades perdidas. Há pessoas que simplesmente deixam a oportunidade que Deus criou passar ao largo. Não aproveitam. Não aproveitam o que Deus criou. Assim como Adão e Eva não desfrutaram de tudo que Deus criou, ainda hoje há pessoas que não aproveitam de todas as oportunidades que Deus criou. Meu amado, minha amada, hoje o Senhor renovou a sua misericórdia sobre nós. Hoje é mais um dia em que Deus cria oportunidades para que você seja uma pessoa bênção na vida de alguém e que você seja abençoado. Não desperdice esse dia. Não desperdice essas horas. Amanhã, quando você acordar e for para o seu trabalho, pense nisso, não desperdice o seu dia. Não viva a vida simplesmente empurrando com a barriga, mas viva a vida pulsando com o seu coração, aproveitando cada oportunidade, remindo o tempo, aproveitando o tempo. Não jogue seu tempo fora. Diga para a pessoa que está do seu lado: você não tem tempo a perder, meu amado. Aproveite seu tempo. Nós vivemos dias em que o número de casamentos são arruinados por causa de escolhas erradas dentro do casamento, de atitudes erradas, de atitudes complicadas. Nós vivemos dias em que crises são geradas porque escolhemos situações erradas. Então as nossas escolhas vão passar a fazer parte da nossa decisão de sermos pessoas bem-sucedidas ou não. E isso acontece porque geralmente as pessoas esperam que o outro haja, tenha uma atitude para que a sua vida se conserte. Amado, a solução para o problema que eu e você vivemos no nosso dia a dia não está no outro, está dentro de nós, da maneira como nós enxergamos a vida que nós estamos tendo, a maneira como nós lidamos com as bênçãos que chegam à nossa mão e a maneira como nós lidamos com os desafios que a vida se apresenta para nós. A diferença, a solução não está necessariamente no outro, está basicamente dentro de nós, dentro das nossas atitudes, dentro da nossa escolha. É isso que o texto de Provérbios 3 está dizendo para a gente, que o nosso coração precisa estar amarrado na presença do Senhor e decidindo na presença do Senhor. O mundo ao seu redor não vai mudar para se adaptar a você, e também a proposta do Senhor não é que você mude para se adaptar ao mundo. É exatamente o contrário. Romanos capítulo 12, versículo 1, versículo 2, perdão, diz que não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Amém? A proposta do Senhor não é que o mundo mude para que se acomodar a você. Não é que você se acostume ao mundo, mas é para que a sua mente se renove, para que o seu interior se renove, a tal ponto de que você vença o mundo, que você vença o dia a dia do mundo. Não é abrir mão, não é jogar a toalha e se acostumar ao padrão do mundo. O padrão do mundo diz que a família já era, que a família não existe mais, mas o padrão divino diz que a família é a base da tua felicidade, a base da tua sociedade, a base do teu bem-estar, que a família é o teu porto seguro. A Bíblia, a sociedade diz que hoje é cada um por si, e Deus para quem crê, porque boa parte são ateus. Mas a Bíblia diz que não, a Bíblia diz para nós orarmos uns pelos outros. A Bíblia diz para nós buscarmos em primeiro lugar o reino de Deus, a justiça de Deus, e todas as demais coisas ao nosso redor que precisam ir para o seu lugar, então elas voltarão para o seu lugar e se chegarão ao lugar determinado por Deus. A Bíblia diz para nós fazermos a diferença, porque você e eu somos sal, você e eu somos luzes. Neste mundo, você foi chamado para ter atitudes que fazem diferença a partir da sua vida, amados.
Tudo vai girar em função de como você agir, de como você escolher. Segundo, a nossa atitude determina o nosso relacionamento com outras pessoas. Primeiro, ela determina a nossa maneira de viver a vida. Segundo, ela determina a maneira como a gente lida com outras pessoas. A nossa atitude, as nossas escolhas. O seu sucesso na vida, o seu progresso, o seu bem-estar, o fato de você ser bem-sucedido na vida, está mais ligado à forma como você se relaciona do que ao seu potencial de inteligência. Perdão. Está muito mais relacionado à forma como você se relaciona do que à capacidade de inteligência que você tem. Nós vivemos numa época em que as pessoas têm muita dificuldade de se relacionar com as outras, de manter uma amizade de longo tempo, de manter uma conversa de longo tempo, de manter uma amizade e dizer: esse aqui é meu amigo para o que der e para o que vier. Nós vivemos uma época em que, se você der um churrasco, a sua casa enche, mas se você tiver uma doença, ninguém aparece na sua casa. A solidão é despontada quando existe alguma crise. E aí a gente percebe. Essa semana mesmo, no Facebook, eu li uma fala de um pastor dizendo uma plena verdade. As pessoas se iludem com a quantidade de amigos, entre aspas, virtuais, numa rede social do Facebook. Porque na hora em que você precisar, esse amigo não vai estar lá. Mas o amigo, sobre todos os amigos, esse está em todos os momentos da sua vida. Jesus está presente em todos os momentos da sua vida. Nós precisamos ter relacionamentos mais parecidos com o relacionamento de Jesus com a gente. Mais presentes, mais íntimos, mais solidários, mais sensíveis, mais interessados, menos interesseiros. Nós precisamos estar desenvolvendo um relacionamento maduro. A sua idade emocional é muito mais importante do que a sua idade cronológica. Você já percebeu que tem pessoas com 40 que têm uma cabeça de 15? Já percebeu isso? Você conhece alguém assim? Gente com 50 que tem uma cabeça de 18, no mau sentido falando. Tem algumas virtudes em você ter disposição de 18, mas tem um péssimo sentido quando você lida com as pessoas como sendo um menino de 12. Como você lida com as pessoas? Com maturidade ou com imaturidade? Com superficialidade ou com profundidade? Será que as nossas decepções na vida já nos fizeram fechar de maneira a não querer mais abrir o coração com ninguém? Será que não existe mais ninguém confiável? Irmãos, qualquer um de nós aqui já tivemos decepções com pessoas. Você já teve decepção com pessoas? Oh, as pessoas são falhas. Deixa eu fazer uma pergunta mais difícil agora. Alguém já se decepcionou com você? Alô, nós somos humanos. Nossa dor ao nos decepcionarmos com alguém é muito grande, mas nós precisamos lembrar que nós também já erramos e já decepcionamos pessoas. E se você for lidar com a vida só com as suas decepções, só com as suas amarguras, só com as suas frustrações, você vai se tornar uma pessoa insuportável. Ao invés de amadurecer naturalmente, você vai, me permita a expressão, apodrecer interiormente, amargurar interiormente. Eu não sei se você sabe disso, mas boa parte das frutas que nós comemos são amadurecidas de modo artificial. Eu já fui feirante, a maioria aqui sabe,
Eu trabalhava com meu pai na feira vendendo frutas. E eu jamais vou esquecer isso, que a gente ia para o mercado de madrugada, lá na Cadeg, comprar as frutas para ir para a feira. E aí eu descobri que o mamão papaia que a gente come é aquecido. Eles fazem uma... tipo uma... não é uma fogueira, mas eles botam o calor, tipo uma estufa, para poder aquecer os mamões, para que então eles amadureçam forçosamente e mais rápido. Mamão é uma delícia, não é? Mas ele é melhor quando ele amadurece no pé, qualquer fruta. Mas as frutas que nós geralmente comemos, embora gostosas e saudáveis, na maioria delas, são frutas amadurecidas artificialmente. As frutas que amadurecem no pé são mais saudáveis e mais saborosas. Que o seu amadurecimento se dê no pé da videira verdadeira, que é Jesus Cristo. Que você não se deixe amadurecer de modo doloroso, artificial. Que você tenha um coração amadurecido ligado na árvore verdadeira, se alimentando da seiva que vem do Senhor. Que você não permita que seu coração se feche, porque os seus relacionamentos vão passar pela sua decisão, pelas suas escolhas. A gente escolhe com quem a gente anda, com quem a gente decide andar junto. Quando você era um adolescente, ainda temos alguns aqui na frente, graças a Deus, temos alguns outros que devem estar dormindo essa hora. Quando você era adolescente, você corria o risco de ser influenciado por uma má companhia. Mas quando você é adulto, você também corre esse risco, sabia? Você também corre esse risco de ser influenciado por uma má companhia. Irmãos, me perdoe o que eu vou dizer agora, porque eu sei que tem gente que gosta, e eu não acho, não sou daqueles radicais que acham que a televisão é uma máquina do diabo. Não acho isso, mas acho que tanto na televisão, quanto na internet, quanto na sua boca, quanto na boca das pessoas com quem você fala, no seu ambiente de trabalho, tem coisas que são muito boas, tem coisas que são de Deus, e tem coisas que não servem. Tem coisas que não prestam. Na quinta-feira eu passei por uma prova, mas uma aprovação. A Lana internou e eu fiquei lá, e era uma enfermaria dupla. Então, não, a princípio não poderia ficar acompanhante, mas eu fui ficando. Fui ficando. Até me mandarem embora, eu fui ficando. Quando chegou um rapaz para me mandar embora, eu falei: você tem certeza? E a Lana lá, né, se recuperando da anestesia e tal. Você tem certeza? Tal. Aí quando eu baixei um papo com ele, ele me deixou ficar. E foi muito bom que eu fiquei com a Lana, pude ajudá-la e tal. Faz parte. Em todas as cirurgias que ela passou, eu estive com ela na noite. Mas eu tive um problema muito sério. Que no quarto tinha uma televisão. Para duas pessoas. E estava lá na Globo. E começou a dar Avenida Brasil. E eu nunca tinha visto esse trem. Eu já li alguma coisa sobre isso, mas nunca tinha visto. E foi no dia que a Carminha descobriu o negócio da Rita. Hã? É um demônio. Aquilo estava manifestado. Irmãos, que provação! Que provação! Eu não sabia que o negócio era tão feio assim. Amados, cuidado para você não torcer pela pessoa errada. É sério. Talvez a novela demore uma hora, não sei, em 45 minutos a uma hora, eu percebi que o enredo da trama movimenta você. Aí depois eu fui ler no jornal no dia seguinte alguma coisa, comecei a investigar, vou começar a investigar a Avenida Brasil sobre os aspectos teológicos. Pois é, aí eu percebi que um camarada foi casado com a outra, mas tem uma agora, mas tem três amantes por fora. Que bololô! No dia seguinte,
polígamo. Irmãos, cuidado para quem você convida para dentro da sua casa. Você leva qualquer pessoa para dentro da sua casa, mas você deixa entrar. Cuidado para você não ser envolvido por isso. Televisão é um meio ótimo de você se divertir, de ver coisas excelentes, mas existe uma coisa chamada controle remoto. Use-o, não se deixe envolver. Eu falo isso porque são coisas que a vida nos enreda, e quando você menos percebe, você já está envolvido e querendo que chegue o capítulo seguinte para você poder saber o que, que a Carminha vai falar. Ou a culpa será da Rita? Cuidado. Divertir-se é legal, mas tome cuidado com o que você chama para dentro da sua casa. Eu não levo qualquer pessoa para dentro da minha casa. Você leva? Pois é. Então use o controle remoto. É a porta da sua televisão. A sua capacidade de manter relacionamento com os outros vai determinar o seu verdadeiro sucesso no trabalho, na sua casa, em outros lugares. Vá comigo a Mateus capítulo 7, versículo 12. Mateus. Assim em tudo, façam aos outros o que vocês querem que eles lhe façam. Assim em tudo, façam aos outros como você quer que os outros lhe façam. Essa é uma regra básica de convívio cristão. Se você é um cristão, tem algum cristão aqui esta manhã, diga um amém. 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 Se você é um cristão, você precisa partir do princípio de agir em relação ao outro da maneira como você espera que o outro haja com você. Pastor, mas o outro não agiu comigo de maneira correta. Ok, esquece o outro. Você só precisa agir em relação a ele como você gostaria que agisse em relação a você. Se o outro vai fazer ou não, problema dele com Deus. Mas você precisa agir de maneira coerente com a palavra e coerente com a sua vida, porque as suas atitudes demonstram a sua vida. A Bíblia diz que nós somos conhecidos não pelos nossos dons, não pela nossa oratória, não pela nossa capacidade de falar com pessoas, de falar em público, de ser simpático, de ser carismático, mas a Bíblia diz que nós somos conhecidos pelos nossos frutos. Frutos espirituais, frutos emocionais, frutos de relacionamento, frutos da maneira como a gente lida com o dinheiro, da maneira como a gente lida com o sucesso, com a maneira como a gente lida com um tapinha nas costas, com a maneira como a gente se comporta, pelos nossos frutos. Alguns dias atrás, um casal de moradores de rua achou 20 mil reais na rua, lá em Brasília, se não me engano. Em Brasília! Em Brasília ainda tem gente boa, amados. Na rua, 20 mil reais para um morador de rua. E os caras pegaram e devolveram. Entregaram a um policial militar. E o policial militar levou para a delegacia. Glória a Deus! Existem policiais militares e civis bastante honestos. Aqui na igreja tem um que é gente super boa. Homem íntegro. Existe gente muito boa. E existe gente também que não é boa. E qualquer profissão é assim. Mas é uma outra postura. Como lidou com uma oferta? Como lidou com uma oportunidade de dinheiro? Podia lidar de maneira muito errada. E aquele casal de moradores de rua foram bem acolhidos pelo dono do restaurante que tinha perdido dinheiro, foram bem acolhidos e, se eu não me engano, conseguiram emprego para eles e a vida deles mudou. Eles vão ganhar mais do que os 20 mil que tinham chegado à mão dele, amados, porque nós ganhamos mais quando nós fazemos o que é certo. Nós ganhamos mais quando fazemos o que é certo. Que seja um exemplo para nós. De pessoas que talvez não sejam nem crentes, nem cristãos,
mas que deram um exemplo de honestidade, de singeleza de atitude. Terceiro, a nossa atitude pode transformar nossos problemas em bênçãos ou as nossas bênçãos em problemas. Por que é tão importante a nossa atitude para sermos bem-sucedidos? Porque as nossas atitudes podem transformar o problema em bênção, ou então a bênção em um problema. Tem gente que não sabe lidar com a bênção que Deus dá. Deus abençoa, Deus dá, mas a pessoa pega aquela bênção e transforma a bênção num problema para ela própria. Tem gente que não sabe lidar com o que Deus dá e acaba estragando o que Deus dá. Tudo vai, a sua vida vai correr da maneira como você encara, como você age diante da bonança ou diante da dificuldade. Um exemplo bíblico disso é José, do Egito. Chegou ao governador do Egito. Diante do problema que ele estava enfrentando com o ciúme, a inveja dos seus irmãos, ele se comportou de maneira firme, de estar com o coração limpo. Ele guardou o seu coração. Se ele não guardasse seu coração, ele ia ficar magoado, ele ia ficar avesso à vida, ele ia ficar um amargor só, mas ele guardou seu coração e ele transformou o seu problema numa bênção. Ele foi abençoado, porque mesmo que você viva momentos de dificuldade, momentos de traição por parte de alguma pessoa, algum amigo, algum familiar seu, mesmo que você viva momentos de fundo de poço, como José foi jogado no fundo do poço, mesmo que você esteja mercadejando você, como tentaram vender José, mesmo que estejam mexendo com a sua vida, se você se mantiver firme na presença do Senhor, o Senhor vai te honrar, o Senhor vai cuidar de você e o Senhor vai ter você como uma pessoa bem-sucedida. Fique firme diante dos problemas. É inevitável que os problemas venham. É inevitável, mas é evitável, dá para evitar uma má postura diante do problema, e a palavra tem a resposta para a gente. E tome cuidado para as bênçãos do Senhor não se tornarem um perigo para você. Tem gente que ora pelo emprego, mas quando o emprego chega, a pessoa está tão cansada com o trabalho que não vem mais à casa de Deus, que não tem mais tempo para orar. Tem gente que quer ter conforto, mas quando o Senhor dá uma casa de praia, crente com casa de praia é um perigo, amados. É um perigo. Nada contra quem tem casa de praia. Tem gente que tem casa de praia e sabe administrar isso muito bem. Beleza. Mas eu já conheci alguns que depois que foram bem-sucedidos, foram abençoados e ganharam uma casa de praia, deixaram de ser crente. Não. Agora eu vou adorar a natureza. Igreja, tem igreja de Cabo Frio? Então vá na igreja de Cabo Frio. Não tem problema. Mas não pode deixar de adorar a Deus. Eu conheço gente que se enfurna dentro do sítio, se enfurna na praia e não quer saber de Deus. Amados, o Senhor está em primeiro lugar. Eu sou daqueles antigos que creem que domingo é o dia do Senhor. A Bíblia diz isso, para nós guardarmos um dia. E domingo é o dia da ressurreição. Guarde o domingo para cultuar o Senhor, para buscar o Senhor de maneira especial. E o Senhor se manifestará na tua vida de maneira especial também. Você quer algo especial de Deus? Faça algo especial para Deus. Seja alguém usado na mão de Deus. Paulo aprendeu isso, a saber lidar com as situações da vida. Vá comigo a Filipenses capítulo 4. Filipenses capítulo 4. Versículo 11. Filipenses 4:11 diz assim: não estou dizendo isso porque esteja necessitado. Aí Paulo nos dá uma lição tremenda. Pois eu aprendi a adaptar-me, diz a NVI. Em outra versão diz: aprendi a viver contente, a viver satisfeito em qualquer situação. 12. Sei o que é passar necessidade, mas também sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação,
seja bem alimentado ou seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. 13, tudo posso naquele que me fortalece. Amém? Você vai ver muitas pregações, muitas falas, usando o versículo 13. Tudo posso naquele que me fortalece. Eu já ouvi gente usando esse versículo para dizer que Deus iria dar um helicóptero. Eu já ouvi pregadores da teologia da prosperidade se pegando somente nesse versículo para dizer que Deus ia dar um helicóptero. E um helicóptero para a pessoa era simplesmente um bem de luxo, não era uma necessidade de transporte. Tudo posso todas as coisas naquele que me fortalece, como se essa frase fosse uma frase mágica, um Shazam, um esfregar da lâmpada para que o Senhor materializasse os sonhos de consumo. Não é. Fazendo aí uma breve exegese, olhando o contexto, você vai ver que Paulo está dizendo que ele era capaz de todas as coisas, que ele podia passar por todas as coisas, tanto ter muito quanto ter pouco, tanto ter ido comer numa churrascaria rodízio quanto passar uma noite, um dia sem comida, tanto podia ter muito dinheiro ou pouco dinheiro, tanto podia estar num dia abençoado, porque nós temos essa mania de quando tudo está nos satisfazendo, nós achamos que estamos sendo abençoados, e quando as coisas estão erradas, a gente acha que a gente não é abençoado. Na verdade, nós somos abençoados todos os dias o Senhor cuida de nós, todos os dias o Senhor nos protege, mesmo naqueles dias em que algumas coisas não saem como a gente gosta. Mas o tempo todo o Senhor nos guarda, e nós muitas vezes somos ingratos e não reconhecemos isso. Paulo estava sendo grato, estava dizendo assim: com muito ou com pouco, eu sirvo ao Senhor. Com muito ou com pouco, o Senhor está cuidando de mim. Com muito ou com pouco, eu vou ser o mesmo Paulo. Você precisa aprender a lidar com o pouco e a lidar com o muito, amado. Eu preciso aprender, nós precisamos aprender a lidar com o pouco e com o muito da mesma maneira. Que o muito seja bênção, mas que o pouco também seja bênção. Que nós possamos ver Deus no meio do muito, mas que nós possamos ver Deus no meio do pouco ou do suficiente. Deus tem um compromisso em te dar o suficiente. Pode acreditar, amados, que não vai faltar aquilo que você necessita. Pode acreditar e confiar no Senhor, que o Senhor não vai deixar de vestir você, porque Ele veste os pardais, veste os pássaros. Pode ficar tranquilo que não vai deixar de chegar alimento na sua mesa, porque o Senhor alimenta as aves e os animais do campo. Pode ficar tranquilo que Ele ama você e cuida da sua vida. Pode ficar tranquilo, pode confiar no Senhor. Mas é preciso que você tome atitudes no momento certo. Tome atitudes no momento de bênção e tome atitudes no momento de aflição. Paulo falou: tudo posso, eu posso me comportar bem, eu posso reagir bem, eu posso tomar atitudes corretas em todos os momentos, sejam eles de crise ou não. E a quarta e última coisa: nossa atitude não é automaticamente boa só porque somos cristãos. Nossa atitude não é automaticamente boa só porque nós somos cristãos. Tem muitos cristãos tomando decisões erradas e abrindo mão de coisas que são bênção. Tem muitos cristãos que na hora de tomar uma atitude certa, vão para o lado errado. E essas mudanças de rumo, mudanças de curso, podem levar a pessoa para outro caminho, totalmente diferente do que era para chegar, do plano original de Deus. É preciso cultivar as atitudes, amados. É preciso cultivar o seu coração para que você tome atitudes corretas para chegar aonde Deus quer que você chegue. Eu quero concluir fazendo algumas afirmações. Primeiro, se você quer viver uma vida equilibrada,
Seja uma pessoa equilibrada. Se você quer viver uma vida equilibrada, seja uma pessoa equilibrada. Nós vivemos dias em que somos tentados a extremos. A extremos. A 8 ou a 80. Não, meu amado. Seja aí no meio. Seja equilibrado. O Evangelho é uma palavra muitas vezes radical, no sentido de firmeza em como viver a vida. Mas o Evangelho precisa ser vivido de uma maneira equilibrada. Amém? Eu digo isso porque os modelos cristãos que nos cercam, os modelos cristãos televisivos, talvez o modelo cristão de uma pessoa que trabalhe junto com você, não seja um modelo plenamente bom a ser seguido. Seja um modelo que você precisa avaliar o quanto dá para você aproveitar passando pela peneira, pelo crivo da Bíblia. Você precisa avaliar as atitudes. Você precisa avaliar o que você ouve, inclusive do que for falado aqui no púlpito. Inclusive a começar por mim. Avalie. E se estiver na Bíblia, pratique. Se não estiver na Bíblia o que você vê ao seu redor, não faça. Não faça. Seja firme. Como Lutero foi, eu estava dizendo isso. Seja firme como cristão que você é. Conheça a verdade e a verdade te libertará. Você pode viver uma vida de verdade, na verdade. Na verdade que é Cristo. Segundo, quem é inflexível acaba quebrando. Eu não estou falando de ser flexível em relação às coisas erradas que a Bíblia aponta. Não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de ser flexível nos relacionamentos interpessoais. De perceber que, ao invés de todos ao seu redor terem que mudar, talvez você precise mudar a forma de abordagem. Tem gente que fica tão duro, tão inflexível, tão rígido, que quer que tudo ao seu redor mude, mas não reconhece que primeiro ele precisa mudar. Talvez se você mudar, as coisas ao seu redor, as pessoas ao seu redor, mudem junto com você. Mas se você se tornar enrijecido, duro, inflexível, nada se move ao seu redor. Todos vão ficar estáticos também. E a coisa não anda. Nós não podemos abrir mão do Evangelho. Nisso aqui não há flexibilidade. Estava também conversando com o pastor Adilson. Eu aprendi uma frase que eu guardo no meu coração. Nós não abrimos mão da essência. Nós não abrimos mão do que a palavra de Deus nos diz. Nisso, nós precisamos ser inflexíveis. Mas nós somos flexíveis quanto ao método. Nós somos flexíveis quanto à aplicação. É preciso que você evangelize, mas evangelize com sabedoria. Tem gente que só sabe evangelizar assim: olha, se você não for para a igreja, você vai para o inferno. Só tem dois caminhos: igreja ou inferno. Não, o caminho é Jesus ou então a perdição. Mas essa não é uma forma de evangelismo honesto, a coação. Eu era coagido quando eu era um bandista. Se um ser não fizer isso, fulano vai te matar. Essa é a forma que Satanás trabalha. Mas Deus trabalha com a verdade e com o amor. A pessoa não tem que vir para Jesus por medo de ir para o inferno. A pessoa tem que vir para Jesus por reconhecer o amor de Jesus pela vida dela e se apaixonar por Jesus. Ser livre do inferno é uma consequência disso. Mas o nosso plano, o nosso anúncio é de boas novas. Nasceu um Salvador. Esse Salvador alcançou a sua vida. Dê um glória a Deus aí, meu amado. Terceira conclusão. Cuidado com as atitudes impensadas. Eu não sei quanto a você, amados, mas Deus já trabalhou muito na minha vida em relação a isso. Eu já dei muito trabalho para Deus em relação a isso. Aquela maneira de viver, aquele tipo de personalidade, temperamento, de tipo Pedro, que primeiro cortou a orelha do soldado e depois parou para ver o que ia acontecer.
Só ele estava armado ali. Pelo texto bíblico, a gente deduz que só Pedro estava com a espada. Tinha um monte de soldado. Aí o cara vai, pega a espada e corta a orelha do soldado do BOPE da época. Ele ia perder. Mas ele cortou a orelha e depois ia ver o que ia dar. Tem gente que é assim. Primeiro age e depois pensa. Mas Deus te deu uma bela cabeça. Você tem cabeça? Diga amém. Glória a Deus. Acho que alguns não têm. Deus te deu uma cabeça para você primeiro refletir nas suas atitudes. Porque depois que a palavra sai, meu amado, depois que a ofensa sai, depois que a decisão sai da sua boca, como recolhê-la de volta? É muito difícil. Ainda mais quando ela entra no porão de alguma alma, de alguma pessoa. Então tome cuidado com decisões precipitadas, com falas precipitadas. E a quarta, última e imprescindível fala: busque intimidade com Deus para tomar decisões simples. Engraçado, né? A maioria das pessoas passam a orar para Deus para poder então decidir sobre o que fazer quando a decisão é muito complexa. Ah, pastor, eu tenho que tomar uma decisão essa semana, então eu estou fazendo jejum, estou fazendo oração, vou subir um monte de joelho de costas também. Eu tenho uma decisão muito difícil para tomar. E eu entendo que existem decisões mais difíceis do que outras. Porém, todo dia você toma decisões. E todo dia você precisa desenvolver uma intimidade com o Senhor a tal nível que mesmo as mais simples ou as mais difíceis decisões, você já esteja ligado com Deus para saber o que Ele pensa a teu respeito. Não espere chegar o dia da grande e difícil decisão. Tenha intimidade com o Senhor todos os dias, porque aí quando chegar o dia de uma decisão mais difícil, vai se tornar mais fácil. Você conhece o Deus que te orienta. Você já tem intimidade, você sabe reconhecer a voz do Senhor. Tem gente, cristão, que tem muita dificuldade em reconhecer quando é a voz do Senhor, quando é a voz do diabo, quando é a voz da sua própria carne, da sua própria vontade. Se você tem essa dificuldade, desenvolva um relacionamento com Deus, porque a Bíblia diz que as ovelhas ouvem a voz do seu supremo pastor. A voz do Senhor, ela é diferente. Ela é diferente da sua carne, da sua voz da carne, e ela é muito diferente da voz de Satanás. Mesmo Satanás sendo um belo imitador, ele é um grande imitador, mas mesmo assim, a voz do Senhor, diz a Bíblia, que ela despedaça os cedros, que ela despedaça as madeiras, que ela despedaça as portas de bronze, que ela despedaça tudo que tem que despedaçar. Ela é uma voz com um timbre, com uma posição, com um reflexo totalmente diferente. A voz do Senhor, ela é clara, ela é límpida e ela é forte, e ela nos direciona. Então, meu amado, essa semana, não sei como é que vai ser a sua semana. A minha semana vai ser importante. Eu creio que a sua semana também vai ser importante. Tome decisões já pautadas na intimidade com o Senhor. Procure desenvolver relacionamentos com as pessoas que estão ao seu redor de uma maneira cristã, fazendo ao outro o que você gostaria que o outro te fizesse, mesmo que o outro não te faça. Mesmo que o outro não te faça. Não espere esse troco, porque nem sempre vem. Essa troca, porque nem sempre vem. E procure viver os seus dias maus como você também vive os seus dias bons, sabendo que o Senhor está contigo todos os dias, na abundância ou na escassez, no dia de chuva ou no dia de sol. Dê graças ao Senhor pelo dia. Amém?